recebam com uma grande salva de palmas, por favor, Paulo Duarte! Fomos apanhados pela polícia, bêbados. Andámos a comer medronhos. Aos 9 anos de idade, fui chamar a vizinha para ver a novela. Lembram-se daquelas bacias onde tomávamos banho antigamente? Estava a tomar banho. Eu, com 9 anos de idade, anda te chumbo. Uau, deixa-me ver isso. Aquilo parecia a mata do moçaco. Uau. Eu, ainda hoje, eu velho, ainda me lembro daquele chumbo. Não estou a imaginar aquele chumbo. Aos 15 anos de idade, numa passagem de ano, bêbado, mais duas amigas, estávamos todos nus. Mais uma oportunidade que eu tive de perder a virgindade, mesmo assim não consegui. Uau, eu ali olhar para elas. Yeah. Aquelas mamas pareciam as mamas da Chicholina. Que delícia! Alguém adora fazer sexo no carro? Ninguém? Marotos, mentirosos. Quase toda a gente adora. Aí é com vergonha. Eu sempre tentei fazer sexo no carro. O taxista também queria. Eu tentei uma vez fazer sexo no carro e o taxista quis. Tinha lá a minha namorada. Ela chama-se Evan. Só que tem um problema. Tem R no nome, senão era Erva. Eu tive que me ajoelhar. Temos de 4. De 4. O táxi te obrigou a ficar de 4. Está tudo. Muito obrigado.